Depois do terreno preparado, os canteiros prontos, chegou o momento de preparar o aplicador de filme plástico para estender no solo o filme de polietileno biodegradável. De fácil colocação, em poucos minutos, o aplicador está pronto para estender o filme sobre o canteiro. Uma das vantagens dessa máquina é que ela consegue manter uma tensão constante e uniforme sem a necessidade do uso de nenhum tipo de prega, mesmo se o diâmetro da bobina mudar. O aplicador de filme plástico da Ferrari não precisa de nenhum eixo central removível para sustentar a bobina plástica, que é posicionada diretamente na rede de distribuição com extrema facilidade pelo operador. O aplicador de filme plástico da Ferrari está disponível em 4 tamanhos: 1,60m, 1,80m, 2,10m e 2,30m. A potência do trator varia de 40 HPs para o menor tamanho e 50 HPs para o maior tamanho.